Os profissionais da Sala do Empreendedor montaram esse atendimento no espaço coberto da Praça de Francisco Beltrão, onde receberam a comunidade durante toda esta quinta-feira. Eles esclareceram dúvidas, entregaram um material explicativo e trouxeram todos os serviços disponíveis aos MEIs na Secretaria Municipal de Indústria, Comércio, Serviço e Turismo. Então, o que a gente quis trazer? Trazer o atendimento da sala física para o calçadão central, que é onde que acontece a feira do mês semanal, né? Então, todo o serviço que é prestado lá, a gente está fazendo aqui hoje. A ação faz parte da programação da Semana do Microempreendedor Individual, que está sendo realizada em todo o país. A iniciativa é do Sebrae e, além de programações presenciais, também estão sendo ofertadas palestras e oficinas online, transmitidas ao vivo nas redes sociais da entidade. Para participar, basta acessar o site sebrae.com.br/Semana do MEI. De acordo com dados da Sala do Empreendedor, Francisco Beltrão possui hoje 7.300 microempreendedores individuais. Eventos como este promovem atividades para que os profissionais saiam da informalidade e aproveitem os benefícios de se tornar MEI. Tendo isso, que a Sala do Empreendedor também oferece, tem todo o suporte. Nós temos aqui hoje as meninas da Sala do Empreendedor, nós temos as meninas do Escritório de Compras, nós temos as meninas também do Banco do Empreendedor. Então, uma gama de serviços que o empreendedor tem de forma gratuita, entende? Então, toda essa orientação, todo esse incentivo e além das capacitações que a sala oferece.